Alô, gente, está começando o programa Raiz Brasileira. É o programa que faltava na TV, programa Raiz Brasileira, o nosso encontro com a música sertaneja. Você de casa, meu abraço. Graças a Deus, mais um programa. Estamos aqui para levar alegria até você, agradecendo toda a equipe, nossa diretoria, também aqui da Sagres TV, e nosso amigo Pedro e também a dona Clélia, que abre as portas para a gente nesse lugar maravilhoso. No programa de hoje, vamos receber Júnior Goiano e Geraldinho. Júnior, que prazer ter você aqui conosco. Obrigado, Justino. Prazer é nosso estar aqui com você, né? É, a gente sempre cantando aí as modas raizão e atendendo sua solicitação, estamos aqui para cantar. Isso aqui é bom. A gente liga para os companheiros, eles vêm até aqui, canta, ajuda a levar alegria para quem está em casa. E outra coisa, indica mais alguém para cantar no programa. Isso aqui é bom. Isso aqui é uma, assim, é uma corrente de amigos, programa Raiz Brasileira. Obrigado, né? Muito bom. Geraldinho, como vai? Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, tudo bem. Você, Justinho, tudo bem? Bom demais ter você Nós aqui conosco. Nós estamos bem, graças a Deus. Chegamos bem, né? Alegria de estamos ter aqui você junto aqui com você e a equipe formada por você. Muito obrigado mesmo pela sua presença aqui nesse programa que realmente é da autêntica música sertaneja. Como prazer, eu sei que é nosso estar com você. Como eu sei que vocês vêm cantando já há um bom tempo, conhece de música como ninguém, é uma alegria pra gente aqui e já começar cantando e mostrando pra música pro pessoal de casa. Saudade de um boiadeiro, uma que vocês cantam e cantam muito bem. É isso aí. Então, então o pessoal de casa está aguardando. Foi no passado, companheiro no estradão. Chamava o gado pela estrada empoeirada, junto comigo no lombo de um alazão. Mas como sempre tudo muda de repente, chegou depressa essa tal devolução. E o meu gado que eu tocava pela estrada hoje viaja de carreta e caminhão. Ei, boi, hoje viaja de carreta e caminhão. Esteio da varanda, o meu berrante que é de grande estimação. Junto com ele um chapéu de aba larga, um par de esporas, o meu lenço e o facão. Uma guaiaca toda cheia de poeira, é que a boiada se fazia no estradão. Junto com ela está pregada uma saudade de um boiadeiro que perdeu a profissão. Ei, boi, de um boiadeiro que perdeu a profissão. Mais poeira na estrada, veio o asfalto e cobriu com perfeição. Já não existe boiadeiro e nem boiada, ficou somente na minha imaginação. Já não existem os corguinhos nas baixadas, alguns secaram e não tem mais solução. Já derrubaram nossas matas e cerrados, quem derrubou foi essa tal devolução. Ei, boi, ei, boiada, meu coração fica preso na saudade e na varanda minhas tralhas penduradas. Bonita música, tá de parabéns, música realmente bonita, autêntica, né? Fala da natureza, fala da agressão
que eles fazem a natureza, exatamente, né, Júnior? Exatamente, é uma moda bem inscrita, né? Você viu que eles estão acabando aos poucos. Vão acabando com os ribeirão, vão acabando com os rios, vão acabando com as matas, vão acabando com tudo. Se deixar daqui um tempo, a gente vai ver matas e só na fotografia. Só no mural, né? Só no mural. Disposição. Né? Pois é, né? Então, é ruim quando você vê esse tipo de coisa, você passa no lugar, você vê um animal ali, um animal morto, você vê uma queimada, é realmente desagradável, né? E realmente, na viagem de Tumbiara para cá, a gente deparou com isso. Tá vendo? Que coisa desagradável, né? É, infelizmente tá acontecendo, né? E essa música caipira, essa moda caipira que vocês também vêm carregando há muito tempo, vêm cantando, você já teve também outros... Outras parcerias, né? Sim, eu tive outras parcerias também antes do Geraldinho, né? Aí a dupla minha acabou, a dele também, e nós... Juntou? É, canta no mesmo estilo, aí a gente juntou a dupla. E canta música boa. Que estilo bom essa aqui, essa moda aqui, saudade de um boiadeiro. Esse companheiro que fez essa moda chama Vanderlei Flauzino, nosso amigo. Vanderlei? Flauzino. Tá certo. Compositor da moda. E nas cantorias do dia a dia, como é que tá a questão de divulgação do trabalho de vocês? Ué, graças a Deus tá indo até bem, sabe? Sempre lá em Tumbiara, as rádios, às vezes, toca nós, né? Uhum. E as rádios da web estão tocando bastante. Essa música que nós cantamos agora, Solar Boiadeiro e Mão da Saudade. Tá bem tocada. É, tá bem tocada essas duas modas aí. Você já morou aqui em Goiânia? Já morei aqui. Morei quase 2 anos. Porque nós conversando um dia, você falou, eu conheço fulano, beltrano, ciclano. É porque é violeiro, conhece violeiro mesmo, né? É, violeiro, onde vai, tem uma rodinha ali, você entra ali, né? E a gente faz muita amizade, né? Hoje é um prazer conhecer os violeiros que estão aqui também, né? E outra coisa, tem muito violeiro aqui, não tem? Sim, então acabou aqui que eu sou fã. Aqui tem mais violeiro do que gente hoje, não tem? Aqui tá bom hoje, é a nossa praia hoje, né? Não, e pensa num negócio bom. E o lugar, agradável, gostoso, né? Que lugar bonito, né? Muito bom mesmo. Vamos cantar mais uma moda, então? Vamos lá. Rosa Morena. Encontrei Rosa Morena, isso foi no dia 6, numa festa em janeiro, no dia dos Santos Reis. Ela estava elegante com seu vestido xadrez. Deixou o meu coração da cor de amora de ver. E foi numa contradança, me surpreendeu. Falei com Rosa Morena, ela não me respondeu. Eu falei em casamento, ela não correspondeu. Foi um golpe dolorido que meu coração sofreu. Aquela rosa morena fez de mim um sofredor, mas eu tenho um dom divino de ser um bom cantador. Vou rebatendo a tristeza, cantando versos de amor. No braço desta viola, meu ar e meu corquedor. Ai, que beleza de moda. Agora é o seguinte, você cantando a moda aqui, eu viajando e olhando ali pro Geraldinho. Tô vendo perfil assim, você sabe quem que lembra muito? Uns falam que é o Zé da Estrada. Não, não, é o Moreninho, da dupla Moreno e Moreninho. Você olha assim de lado assim, olha pra você ver. Não? Rostinho assim, lembra ele demais, da música João Boiadeiro. Tem uns que falam que parece, não sei se é o Zé da Estrada ou o Pedro Bento. Qual que é o mais magrinho? Morreu primeiro? Nenhum, não. Não, se parecer com o Pedro Bento, parece até no tamanho, que ele é grandão. É grandão, gosta da estrada. Quando você estava aqui em Goiânia, você participou de vários festivais daqui também, não foi? Eu cantei ali na Vila Canaã, ali uns 10 anos ali, né? Aí eu conheci a Varejo Ataí, Ouro Negro Dorivan,
Damião Elizabeth, o Fortunato, né, que é o Carreteiro e o Abenin. Pois, nossa, mas... Conheci muita gente ali. Muita gente. Desses festivais que você dava, quem que era o parceiro na época? Na época era Léo Mineiro e Júnior Goiano, na época. E vocês ganharam o festival? Nós ficamos entre as 8 duplas na época. Saiu no CD do César, na época. Foi? Saiu. Ah, não, aqui você tem muita música boa naquele CD. Tem. Infelizmente, às vezes as pessoas não divulgam, mas tem muita música boa. Inclusive, o Avaré, mas o Jataí, né, o Jataí irmão, né, o João. Antiga formação. A primeira formação deles, o Avaré Jataí. Eles ganharam muito, muito festival por aí. É, eles estavam lá, sempre disputou com eles lá. Não, tinha uma época que só dava eles. Mas também são bons, são né? São fera demais, né? Bons demais na viola. Sou fã deles demais. Aí, pessoal, bom pra cantar. Vamos seguindo com o programa Raiz Brasileira. Hoje recebendo aqui Júnior Goiano e Geraldinho pra cantar mais uma moda. Mãos da Saudade. Saudade, presença invisível que arranha a alma da gente. Entre o nosso amor impossível, a saudade está sempre presente. Sua presença triste, ao falar de nós dois, do que sentimos, do que sonhamos, do que mentimos, do que juramos. Não sei por que, meu Deus, eu e ela não temos direito à felicidade. Não deixa assim, meu Deus, eu e ela nas mãos da saudade. Presença invisível que arranha a alma da gente. Entre o nosso amor impossível, a saudade está sempre presente. Sua presença triste, ao falar de nós dois, do que sentimos, do que sonhamos, do que mentimos, do que juramos. Não sei por que, meu Deus, eu e ela não temos direito à felicidade. Não deixa assim, meu Deus, eu e ela nas mãos da saudade. Júnior Goiano e Geraldinho cantando aqui no programa Raiz Brasileira. Quer participar conosco do programa? É fácil demais. Olha o telefone aí. 991-10-1610. Participe conosco. Tem a sua dupla que aparecer aqui. O perfil é esse, Autêntica Música Sertaneja. Estamos aguardando você aqui também, tá? Agora, falando do trabalho de vocês, da divulgação, tá sempre cantando, não para. Final de semana sempre é uma coisa aqui, outra ali, sempre tá aparecendo uma apresentação, né, Júnior? Sempre cantando, né? A gente não para, não. É, sempre chamou, Júnior Goiano e Geraldinho, tá firme. Se tiver espaço, de repente, um compromisso aqui, outro ali, aí tá sempre cantando. Com certeza, Geraldinho sempre que arruma esse show pra nós, ele é pra frente. É pra frente, né? É, sempre eles falam com a gente, né? Eu combino o cachê com a gente. Combina o cachê com você. Eu comi dentro dele, tá me dando tumé. Ah, tem que ficar esperto. É. Não, tem que ficar. Só 10%. Só 10%. Porque é o seguinte, a dupla é o seguinte, sempre tem um que um fala mais, outro fala menos, o outro que negocia mais o show, sempre, é sempre assim, né? É, eles falam que sempre tem um nó cego, né? Mas nem eu, não. Nem eu. Olha, então quem quer dar valor? O empresário. Olha, é o empresário, né? Jogou a culpa no outro agora. Mas que bom ter vocês aqui no programa, porque é assim, a gente mostrando a música caipira, a música sertaneja,
que a gente vê, porque a música caipira, é, assim, você vê que o conteúdo dela, né, Júnior, bem diferente, né, tá as nossas raízes, porque tá na raiz, e a raiz, você sabe como é que é, tá firme. Tá firme, tem história, né, início, claro, meio e fim, né. Eu falo essa frase sempre no programa, música tem início, meio e fim, é. Porque ele começou com, começa com a viola com uma história bonita, termina também com frases maravilhosas. Exatamente, a moda tem uma... uma essência, né? No trabalho de vocês, vocês têm, sempre tem um repertório que vocês cantam? É só vocês dois? Tem sanfoneiro? Tem não, mais alguém que nos acompanha? Não, é só viola e violão mesmo. Viola e violão, é, né? Porque mais gente, o estilo que a gente canta é cururu, querumana, pagode, né? É esse tipo, né? Fala o seguinte, só com a viola, mostra esses três, só com viola não, só com a viola. O que que é? Assim, ó, esse aqui é o cururu, esse aqui é aquele humano, esse aqui é... Fala... É, esse aqui é um pagode, é o pagode mais conhecido do mundo. Mostra o pagode, o que é pagode? Mostra aí. Esse é o pagode, né? Esse é o pagode. É. Cururu. Cururu, o que é o cururu? Cururu, o pessoal de casa aí. Nós cantamos um cururu aí, Rosa Morena, por exemplo. É, aquele foi cururu. Tá, mostra pra nós. Esse é o ritmo do cururu, né? Tem mais o quê? Tem querumana, né? Esse é o ritmo de querumana. Certo. E o tal do corta-jaca? Corta-jaca é quase igual ao pagode mesmo, né? Então faz o corta-jaca pra nós aí. É usado muito pra catira. Aí não sei, cara, não posso não. Aí tá certo. É usado muito pra catira. É porque às vezes... recortado ou corta-jaca. Recortado, exatamente. São tantos, são tantas notas, né? São vários ritmos, né, de música, né? Tem a guarânia, polca paraguaia, rasqueado, né? Ah, não, se não for fazer esse negócio aqui, vai uns três programas, só pra mas você assim, ver que é os ritmos. É muito dia. Assim, pra viola e violão, a gente mais é querumana, cururu e pagode. Assim, esses três sempre tá, destaca muito a viola, né? É, porque tem programa de televisão que o apresentador, ele aceita só viola e violão. Ele não aceita sanfona. Eu já gosto de uma sanfoninha, que ela ajuda a fazer um barulho no programa. A sanfona é bom demais. Tem uns trio bom, né? Tem uns trio bom demais, né? Tem uns trio muito bons que fizeram uma imensa história no meio da música sertaneja. Exatamente, tem uns trio maravilhosos aí. Né? Vamos cantar um bocadinho? Vamos cantar. Escolher mais uma? Homenagens aos heróis. Os heróis. Itumbiara é minha terra, falo com muita emoção. A mãe
da festa de Peão. Juscelino fez Brasília, foi presidente dos bons. Alberto Santos Dumont é o pai da aviação. Demais essa música. Eu estava vendo aqui você trabalhar com as mãos. Eu acho bonito demais que é, pessoa que tem o dom, sabe tocar viola, é bonito demais. Viola, violão, são instrumentos no geral muito bonito, mas a viola, você vê que só falta falar. Você pega ali, ó, pega a viola ali, ó. Eu tava vendo esses dias o Galvãozinho tocando viola. Rapaz, eu... Mão dele faz assim em cima das cordas da viola. É liso na viola. Nossa, que é povo bom, né? É bom. Tem amizade com eles também? Conheço eles, né? Porque mas ali... assim, pessoalmente, nunca vi, mas conheço já o trabalho. Já passaram por deles, aqui também. Né? Passou tanta gente boa por aqui, Zé Mulato Cassiano, Andréia Andrade, várias outras passaram por aqui. É, Delei Dorivan. Nossa, como tem passado gente boa aqui nesses bancos aqui para cantar Busca Bonita. E vai estar tá vindo mais gente também, e vocês que vieram de longe, lá de Itobiara, para vir para aqui para cantar. A gente fica muito, muito satisfeito com o trabalho de vocês e a presença aqui no programa no Raiz Brasileira. Nós que ficamos mais felizes ainda, né, de você ter dar esse espaço para a gente divulgar a nossa cultura, né? É um trabalho que a gente não pode parar de divulgar. É um trabalho sensacional que é a moda caipira. Para quem gosta, então, é um prato cheio. É, e é bom que, igual o Zé Mulato fala, né? É, nós é igual o picão, capina aqui não nasce com lá. E brota. Lá em Itobiara também, porque aqui em Goiânia é o seguinte: se dá uma enxada, dá um usado no quintal, sai uma dupla cidade de energia correndo. É, lá também tá assim? Assim, lá hoje, é, raizão mesmo, é, tá pouco. Tá, né? Pouco, né? Tinha que ter mais, mas lá é muito grande, assim, o número de cantor que tem, né? Certo. No raiz não, mas. A raiz. É Pode falar outros nomes aqui, né? Sim. Tipo Jorge Mateus, né? Eles emplacaram um sucesso nacional e a juventude seguiu aquele passo deles, né? É, e ali, eu vou contar pra você, ali tá assim, ó, dinheiro ali tá assim, juntando ali a roda. Vamos cantar mais uma então? Vamos cantar, olha. Escolhe uma pra gente mostrar pro pessoal que tá acompanhando. Vamos fazer uma moda aqui, é, do saudoso goiano, né? É um pagode também, meio pagodão aí. Então, vamos ver. Meu coração disparou quando a tarrafa puxei para ser somente minha, uma sereia rainha no fundo da Guatirê. Beijo doce igual o dela, ainda eu não achei. Meu mundo ficou vazio. Sereia pulou no rio, pra onde foi eu não sei.
sabia nadar. Tomei pinga na garrafa, preparei minha tarrafa pra de novo arremessar. Sereia novamente eu pegaria. Quando puxei a tarrafa, de susto as pernas tremia. Aumentou a minha mágoa. Peguei, foi um nego d'água, credo em cruz, Ave Maria. Ei, modão. E encerrou a participação com chave de ouro, que essa música realmente é muito bonita. Realmente. E boa mesmo, né? As músicas que o goiano paranaense sempre cantou, né, por esse Brasil afora, é sempre coisas boas, né, rapaz? Fizeram a história também. E o nome bom, música sertaneja. Não, não sou ele, mas várias duplas aí, que algumas já até partiram para o andar de cima, mas deixou aqui tanta coisas boas para a gente mostrar. Compositores, então, a gente nem se fala, né? Compunha, né? Tocar violão, viola, um artista completo, né? Pois é, rapaz, eu falo assim, e hoje em dia você vê que ainda tem, tá, surge ainda, moda caipira, música boa, às vezes com os nomes desconhecidos, mas às vezes com um repertório bom, uma dupla com um repertório bom, buscando a autêntica música sertaneja. Infelizmente, essa música caipira, valor comercial, ela quase não tem, tem uma letra maravilhosa, né? Mas infelizmente aquele valor comercial não tem. Eu gosto e gosto, muita gente em casa gosta, muitas pessoas, mas o pessoal voltou sim para o lado da música universitária, parece quase que esqueceram da música autêntica, da raiz. Mas nós não vamos deixar cair no esquecimento, né? Não cai, não. Bom, pessoal que está acompanhando em casa, muito obrigado pela audiência. E daqui a pouquinho, já, você vai fazer só um arranjinho para a gente ir para o intervalo. Mas Juan Neto dos Reis já está ali, já com a viola finadinha, viola e violão, para cantar aqui também no programa No Raiz Brasileira. E eu quero agradecer a sua presença aqui no programa Raiz Brasileira. Obrigado pelo convite, né, que você nos fez. Nós que temos que agradecer, porque um espaço maravilhoso desse aqui, só você, só Deus para pagar. A gente agradece de coração. Eu que agradeço a presença aqui. Geraldinho, muito obrigado, tá? Obrigado mesmo por ter vindo aqui. E quando quiser voltar aqui, não espera a gente ligar, não. A casa, nosso rancho de porta aberta. Nós voltamos. Muito obrigado a você, Justino. E até outro dia nós voltamos. Obrigado. Obrigado a você, tá? Então, faz um solo para a gente ir para o intervalo e voltamos já com Juan Neto e 200, aqui na Sagres TV. Criança vendendo farol? Hashtag neles. Pois criança para trabalhar no campo? Hashtag neles. Criança ajudando no comércio? Hashtag neles. O trabalho infantil é uma violência contra o futuro das nossas crianças. Mostre que você é contra esta prática que atinge milhões de meninos e meninas em nosso país. Poste sua foto ou vídeo com esse gesto nas redes sociais. Com a hashtag Chega de Trabalho Infantil. Essa é a nossa bandeira. Participe. Trabalho infantil? Hashtag neles. Viu? Foi rapidinho. Já estamos de volta com o programa Raiz Brasileira. Hoje recebendo aqui também Juan Neto e dos Reis, dupla que eu já venho divulgando o trabalho deles no rádio já há um bom tempo. E hoje a honra de ter conosco aqui no programa Raiz Brasileira. Juan Neto, como vai? Tudo bem? Graças a Deus, bem. Que alegria ter você conosco aqui no programa Raiz Brasileira. Igualmente, rapaz. Através dos meus amigos da Itumbiara, né? Eu dizer que só tem essas duplas, essas duas duplas raiz lá em Itumbiara. Eu estou assinando embaixo. Não, e realmente o trabalho muito bom mesmo, vem divulgando já há um bom tempo. E para a gente é uma satisfação
ter vocês. Fique à vontade aqui no programa Raiz Brasileira para levar alegria para o pessoal de casa que está acompanhando. Vocês, como vai? Tudo bem com você? Graças a Deus, bem. Melhor agora, né? Que esse alegria programa. Ter você alegria. Aqui também no programa hoje com a gente, no Obrigado. Programa Raiz Brasileira. As câmeras, né? Gente boa demais também. Esse aqui é meu compadre, eu batizei assim, filho dele. Você batizou a cinco? Nossa. É compadre cinco vezes. É, não leva mal não, que brinca muito. Brinca muito, né? Mas o programa Raiz Brasileira tem uma ponta de humor, tem a ponta da busca sertaneja, que é uma coisa que a gente leva a sério, com responsabilidade para quem está acompanhando. E vocês que gostam da música sertaneja, já vem cantando já há quanto tempo? Vem divulgando por esse Brasil afora o trabalho de vocês? Uns 35 anos já. Já vem cantando já esse tempão? Já. Poxa vida, que maravilha. Então vou começar mostrando música. Meu Recanto, Meu Paraíso, uma música que eu gosto muito e o pessoal de casa acompanha com Juan Neto e dos Reis. Vamos lá. Neto e dos Reis, realmente a música é bonita. Meu Recanto, Meu Paraíso.
todos os lugares que vocês passam, tem que cantar essa música aí, né? É o prefixo, como diz meu amigo aí. Linda demais essa começa música. Começa com ela. Gosto de tocar no programa de rádio. E quando eu recebi o CD que tem umas três músicas de vocês, que eu gosto mesmo, não vou falar que eu gosto do CD, desse primeiro CD que eu recebi, não, todas que eu coloco no programa no Raiz Brasileira. Mas tem três lá que tá sempre, sempre rodando. E para mim, vou continuar rodando, porque música boa. E se é música boa, tem que mostrar no rádio e também na TV. Vamos para a segunda música da participação de vocês. Pronto. Céu no Chão. Isso, essa aí que é do parente João, é do Irandes Mendes, deixou nós. Esse Céu no Chão é de um parente nosso. Então mostra para o pessoal. Também. Mostra para o pessoal de casa. Vamos lá. Do progresso brasileiro eu já tenho participado. Aqui no mato planto arroz e feijão, vai pra mesas de mansão, prateleira de mercado. Tem gado e porco, tem legumes, tem verdura. Um pouco desta fartura vai daqui do meu roçado. Eu me envaideço ao saber que o progresso faz parte deste sucesso. Caminhamos lado a lado. Eu tenho a paz que todos queriam ter. Quem duvidar, venha ver o meu céu aqui no chão. E nos baldames pra cercar a guarda-chuva, paredes de candeúva, trave e caibro eu fiz de pé. E os esteios de madeira duradoura, não tive decoradora, natureza ornamentou. Só uma coisa eu tenho, maior carinho, lá nas ribas de Taboca, vários ninhos de beija-flor. Eu tenho a paz que todos queriam ter. Quem duvidar, venha ver o meu céu aqui no chão. Clareando o dia, como é lindo meu sertão. Neblina no espigão, vem a floresta orvalhar. A claridade vem com seu cartão na mão, de Deus autorização pra passarada cantar. Chego na porta, jogo arroz pra Juriti, na mangueira o betivi, o sanhaço numa mão. Eu me liquido barulhão nas goiabeiras, nisto sabe a coleira, na arueira faz canção. Eu tenho a paz que todos queriam ter. Quem duvidar, venha ver o meu céu aqui no chão. Juan Neto e dos Reis, Céu no Chão, autêntica música sertaneja, moda caipira de verdade. E falando no céu, esse aqui é o Céu no Chão, esse lugar aqui maravilhoso, né? Esse sítio aqui do meu amigo Pedro, da dona Cléria, a família toda, que cede esse espaço para a gente fazer o programa deste local, que chega até você com toda a equipe que nos ajuda. Se não fosse essa equipe maravilhosa, esse programa não chegava aí. E com tanta gente boa para cantar, parabéns, que vem aqui no programa no Raiz Brasileira. Obrigado. Parabéns vocês também pela música que vem cantando, ajudando a divulgar essa autêntica música sertaneja. Coração da Natureza é uma que eu gosto também. O pessoal de casa vai acompanhar agora com Juan Neto e dos Reis. Não
rancho sempre foi minha mansão. É de lenha meu fogão e a minha água vem da mina. Minha piscina é um simples ribeirão e a minha televisão é um lindo amanhecer. O meu tesouro é um cavalo tordilho e o meu ouro é o brilho e o luar vem me trazer. Nas dependências do meu rancho de sapé, minha arma é a fé que protege os dias meus. Minha riqueza sempre foi minha saúde e a minha grande virtude é a fé que eu tenho em Deus. O meu transporte ainda é um carro de bois que tantas vezes foi lindo tema de canção. Simples recordação. Mas para o homem do mundo civilizado, sou ainda um atrasado, sem cultura e sem valor. Mas neste rico paraíso de verdade, para ter felicidade, não precisa ser doutor. Neste lugar feliz nasci. Neste lugar feliz sempre vivi. Parece até que Deus também nasceu aqui. Juan Neto e dos Reis aqui no programa Raiz Brasileira. E a música é realmente o título maravilhoso, Coração da Natureza. Olha só, Coração da Natureza. E vocês falaram de tanta coisa da natureza aí, falou no ranchinho, falou de tanta coisa boa. E nem precisa ser doutor também, nada, né? De maneira alguma. Ser feliz. É, claro que não. Tem certeza. Também, caipira feliz, né? É, como diz uma música que fala, né? Ser doutor é fácil, quer ver? É ser caipira. Né? E a moda caipira, a gente sempre fala, sempre valorizando as coisas boas que tem, né? Porque ali... E o tanto que essa música aqui, no caso, quem acompanha no rádio e na televisão, fala, gente, a pessoa viaja na letra da música, no conteúdo, né? Sempre que tantos artistas, rapaz, tantos compositores, a gente sempre fala aqui também da questão dos compositores, né? Tantos que já foram para o andar de cima, já morreram, deixou aí a sua obra de arte, e também os grandes cantores, né? Que vocês, com certeza, conheceram o trabalho, talvez teve alguns que vocês não teve a convivência, porque também o trabalho de vocês da música, vocês não dependem da música para sobreviver, vocês têm o trabalho de vocês, sempre verdade. Teve a função de vocês e canta às vezes mais porque é um hobby que vocês têm. Canta porque gosta, né? Leva o prazer, leva a alegria. E quem canta, gente, e quem canta, a alegria que é para quem está acompanhando sempre no palco, em casa, no rádio, na televisão, as pessoas que acompanham, porque o que acontece? A música é assim, a pessoa está acompanhando, ele viaja na letra da música. Quem morou no sítio, fazendo há muito tempo, que fala assim da moda. Fala, nossa, tá falando da gente, porque tá contando tudo naquele ali, onde eles passaram, naquela bica d'água, naquele ribeirãozinho. Verdade. Naquele gado no pasto, fala do monjole, fala da natureza. Né? E a música é bem certinho, Coração da Natureza, muito boa. Agora, tem um aqui também que eu sei, essa também fala do capial. Né? Fala do capial. Perfeição. Que vocês também cantam muito bem e é muito conhecida. Capial é uma moda que o pessoal de casa está esperando. Pronto. E pode ser agora? É agora. Esse capial. As paredes enfumaçadas lá por dentro do ranchão. Carne de bicho mateiro no mormaço do fogão. Na taipa toco de brasa, lá na tempe o panelão. O tempero da comida
chupana é de barrote, armação feita de pau. É o castelo de um caipira, morada do capial. O bicho mateiro desce da capoeira fechada, gavião voa de fasto, preparando a emboscada. Onça ruge na montanha, o boi berra na invernada. Tem capivara criando lá no meio da porcada. Capial lá tem de tudo, nós aqui não temos nada. A chupana é de barrote, armação feita de pau. É o castelo de um caipira, morada do capial. A paca vem no carreiro, o capial tá na mira. É no baque da Laporte que a caça deita e vira. Adora uma caçada, mas não dispensa um catira. Ele só anda descalço, marra calça com embira. Ser doutor é muito fácil, caipira. Juan Neto e dos Reis, essa moda também, essa do capial, vou te contar, viu? Ai, viagem, a letra da música, sabe? Como é que entendi? Naquele tempo já sabia que... Então, peraí, então fala dessa música aí. Quem gravou? Você sabe quem gravou lá primeiro? Eu conheci ela há muito tempo com o João... João Mulato? Não. É João Mulato e João Mulato Douradinho. João Mulato Douradinho, exatamente. Aí bem que você falou do Carreirinho e tal, foi ele que... João, Zé Carreiro e Carreirinho gravou, que foi o primeiro, que é a música dele. Ah, eu não conheço com eles. Não rodou com eles, eu não vi. Mas com o João Mulato eu ouvi e gostei. Ah, sim, com o João Mulato ficou boa demais também. E até na voz de vocês também, porque tem uma voz muito boa para cantar. E... Grato, irmão. Vocês gravaram quantos discos? Vocês... Dois. Gravaram dois, né? O primeiro que tem um título, qual que é o título do primeiro? Céu no Chão mesmo. Céu no Chão, né? E esse outro aí, que eu não vi ele ainda, esse outro CD que está aí, qual que é? Eu coloquei na capa dele com a viola do lado, né? Puxando um sardinho do lado. Tá certo, tá certo. Com a viola porque... do lado. Você vai ficar com aqui para você ver? Não, eu quero ficar e vou levar para a rádio para poder mostrar também nos programas de rádio. Bom, né? Bom esse... né? E vou passar para alguns amigos também para mostrar o trabalho de vocês. Só aqui desse naipe, né? Porque não pode... misturar muita coisa. Não, e outra coisa, é o trabalho de vocês, né? Então, é o trabalho, então, a música sertaneja é isso aí, né? É isso aí, não vai querer ser misturar uma coisa com a moda caipira que não vai dar certo. Posso pedir mais um aí? Ainda tem mais um na bagagem? Prova de fogo. Prova de fogo, isso aí vai ser a prova de fogo. Tá no roteiro, o pessoal de casa acompanha conosco aqui.
deixar ninguém ver o nosso amor desfeito. Vai, saudade, deixe de ferir meu peito. O programa Raiz Brasileira, hoje recebendo aqui Juan Neto e dos Reis, cantando, mostrando para você de casa um pouco da autêntica música sertaneja. Essa é romântica, essa aí, né? Essa aí, Lato, garoto, diferente, né? Eu vi com ele. E eu ia te perguntar exatamente isso, quem você viveu com quem desse pessoal da velha guarda? O João Mulato, eu tive o prazer de entrevistar ele um dia, né? Quem vê esse João Mulato na televisão, tem até medo de falar bom dia para ele, né? Aquela cara fechada dele, né? Tem até medo de falar bom dia. Mas é uma pessoa bacana, inteligente. Gente, humilde, né? Compõe demais, demais. A música dele é quase tudo dele. Exatamente. É igual o Zé Mulato Cassiano. A maioria do que eles cantam é a composição deles mesmos. Deles. Né? E qual que, desse CD que está chegando aí, desse mais recente trabalho, quais são que vocês dois compôs? Ou você ou ele? Não, essa viola do lado está no segundo, né? Pois com a viola do lado, mas por não ter cantado ela muito... Né? Não, mas eu quero saber a composição de quem que é. Sua também, né? É. Sua também. Tem quantas composições sua nesse CD aí? Tem três. Três, né? Dessas músicas que vocês cantam no dia a dia, da autêntica música sertaneja, da moda caipira, qual é que vocês mais gostam de cantar? Nossa, tem um que parece até com essa prova de fogo aí do João Carreiro, né? Oi, paixão. Tem certo? Problema, não. Eu não sei porquê, mas se vocês sou apaixonado. Se quiser cantar, ela fica à vontade, que nós vamos ficar contentes de ver vocês cantando essa música aqui. Dá pra fazer ela? Dá pra fazer. Então, estamos aguardando. Trazendo flores bonitas
paixão, ninguém vai nos separar. Aí é moda boa, música boa, música apaixonada de qualidade essa aí, viu? Bom, obrigado. Rua Neto e dos Reis aqui no programa Raiz Brasileira. Olha, muito obrigado por ter vindo. Que Deus proteja. E quando quiser voltar, fique à vontade. A gente agradece a todos vocês. Muito obrigado, viu? Até a próxima. Até a próxima. Muito obrigado pela participação. Saiu de longe, vem aqui cantar no programa Raiz Brasileira e muita gente de casa acompanha. E o programa vai ficando por aqui, o programa Raiz Brasileira. Até o próximo encontro. Muito obrigado a toda a nossa equipe, a nossa diretoria aqui da Sagres TV. Esse programa está sempre assim, ó, levando até você música sertaneja com a sua participação. Quer a sua participação? Você, cantor, você, compositor, quer participar conosco? Olha o telefone aí embaixo aí, que é o 991-10-1610. Um abraço e até o próximo encontro. Música.